Gente, que legal aqui, ó. Já um software aqui de rastreamento do Google que é de graça. Então você tem que ter um aparelho, né? Android e uma senha Gmail e o e-mail cadastrado no aparelho, tá vendo? Aqui estou rastreando esse aparelho, ó. Ele fala que a bateria está com 82%, tá? E aqui o roteador que eu estou usando para rastrear. E aqui, ó, ele te dá o nome da rua, só para a gente ver aqui o que só que é bacana aqui, ó. O nome da rua, da cidade, eu vou dar um zoom aqui. Tá certo que não é onde que eu tô agora, por quê? Porque eu tô usando, não dei um zoom no mapa no celular aqui, porque é questão de segurança. Tá vendo? Vila Isabel, aí você consegue ver rua. Ele te marca um ponto no mapa. Agora vamos rastrear esse aparelho aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui é um Samsung S6. Então vamos lá ver agora aqui, viu? Assim que eu dou um zoom aqui, ele vai trocar o aparelho, ó. Aqui, ó, já trocou, né, ó. Ele marca um Samsung Edge 6. Ele vai falar a tensão da bateria, tá vendo, ó, 55%. O roteador é o mesmo, a gente tá parado no mesmo lugar. Eu vou deslocar o mapa aqui pra gente não ver onde que eu tô aqui. Vamos para em outro local aqui, pera aí. Tá vendo, ó. A gente já deu um zoom no mapa, né, tá vendo, ó. Ele posiciona o celular aqui no mapa, tá vendo, ó. Onde que você pode dar um zoom, você vai ver a rua, bairro, endereço, cidade onde ele tá. A tensão da bateria aqui, vamos ver se a gente consegue localizar aqui, ó. A hora, né? Ele marca a hora lá. Vamos ver a tensão da bateria. Não sei bem pilotar esse celular aqui. Aqui, ó. Ele marca aqui, ó. 55%, né, ó. Tá vendo? Ele vem aqui e marca também aqui, ó. 55%. Aí você pode mandar o celular tocar, bipar. Nós vendemos uma plaquinha também que você consegue mandar comandos para o celular. Além de você achar o celular, você consegue mandar comandos para ele. Por exemplo, abrir uma porta, fechar uma porta, tá bom, etc. E esse serviço é totalmente de graça. Vamos procurar agora um outro celular que está lá na região do aeroporto. Quer ver, ó? Assim que eu der um localizar, ele já vai marcar o modelo do aparelho, ó. Tá vendo? Um S8. Ó, 74%. Operadora que ele é, tá vendo? Que legal. E aqui a gente pode dar um zoom também por questão de segurança, que a gente não vê onde a gente tá. Bom, outra cidade qualquer aqui. Vou dar um zoom aqui. Tá vendo? Ele já localizou outro aparelho, ó. Aí ele fala a tensão que tá a bateria e etc. Por questão de segurança, a gente não vai mostrar a região. Mas se mostrar a região, vamos pegar uma área de Brasília aqui, ó. Tá vendo? Vamos ver se em Brasília, que você vai denunciar zoom. Ué, podia ter saído em Brasília aqui. Vamos pegar aqui, ó. Brasília. Você vai dando zoom, zoom, ó. Ele vai te dando rua, tá vendo? Rua, ao formato das residências em cinza, tá vendo? Que legal, né? Tá vendo? Aqui é um quadrado essa rua. Tem uma casa bem grande aqui. Aqui tá vendo uma casa estreita, casa gigante. E é isso aí. Então, software de graça que você consegue rastrear, acompanhar cargas de caminhão, ônibus, etc. Algum filho menor, cachorro, animal, basta deixar o celular com ele e você controla remotamente, tá bom? Espero aí ter ajudado aí, né? Ó, ó o nome do aplicativo, Encontre Meu Celular. Você consegue aí apagar o celular, fazer o celular tocar, fazer aparecer uma mensagem no celular, tá bom? Muito legal. A gente vai procurar um outro celular aqui, quer ver? Ou esse que tá aqui comigo na mesa aqui, ó. Vem aqui, dá um zoom, ele já vai trocar. Tá vendo, ó? O Edge 6. Deixa eu apertar o zoom aqui pra gente não ver onde que eu tô, né? Que tem louco pra tudo nesse mundo, infelizmente, né? Aqui, ó. Tá vendo, ó? Tô na região de São Paulo aqui. E é isso, gente. Muito obrigado aí, ó. Gostou? Inscreva-se no seu canal. Deixe seus comentários aqui, ó. Rastreador de celular, tá bom? É uma maneira simples, de graça. Aliás, graça não, você tem que ter o um celular, ter uma conta no Gmail e pagar a internet e telefone. Então, se você tem um telefone Android com a internet habilitado e uma conta Gmail, você consegue rastrear o aparelho, mandar comandos para ele, etc. Fazer tocar, bipar, aparecer mensagem no aparelho. Ou se você quer colocar um dispositivo eletrônico, que nós vendemos também, você consegue desativar uma porta, fechar uma porta e etc. E além de saber aonde que o veículo está ou o carro está, tá bom? Fechar aqui com esse mapa aqui. Muito obrigado aí. Espero ter ajudado aí. Um abraço, hein? Até a próxima aí. Valeu.